Fala galerinha, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo de motovlog de novo. Esse é o segundo, viu gente? Então vamos lá entrar aqui no motovlog. Gente, me desculpa aí porque eu não vou mostrando as coisas para vocês. É porque a minha internet é fraca, eu começo a fazer vídeo, aí não dá para botar no YouTube, aí eu com as motos sem vocês saber, gente. Desculpe aí, viu? Mas bora lá. Entrando aqui, né? Bora lá. Bora lá, gente. Né? Bora lá. Pra quem não sabe, no outro episódio, eu tava com outra moto. Não tava com essa moto aqui não. Tava com outra moto. Aí eu gravei, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu não tava com essa moto aqui, gente. Eu não tava com ela. Essa moto aqui tá parecendo que leva essa moto aqui. Vai embora. Vou esperar carregar aqui, né, gente? Vamos aqui, gente. Pra quem não sabe, gente, no último episódio eu tava com essa moto aí, ó, gente. Essa aqui. Aí eu juntei uma grana no último episódio, né? Aí, esse é o segundo episódio. Esse ia ser o terceiro episódio. Mas aí um vídeo que eu fiz não deu certo. Então, nós conseguimos uma grana aí. A gente comprou aquela. Né, gente? Hoje me desculpa aí com as vezes entram no Google. É que o celular meio bugado assim. Ele fica entrando nas coisas. Dá raiva disso. Vai apertar aqui em escolher sim. Ô gente, eu vou ter que deixar o escape original. E no primeiro episódio aí que eu fiz, vocês não deu.
umas horas vai ficar entrando assim no Google. Que é assim mesmo.